Fala galera, esse aqui é o Brasfoot aí, para quem jogou muito naquela época o LFoot, né? Esse aqui é o Brasfoot. E eu tô jogando aqui com Fortaleza, né? Copa do Nordeste. Acabei de dar uma sapecada de 5x0 aí no Autos, né? Copa do Nordeste, o primeiro resultado aí positivo do Leão. Bora continuar aqui, né? Primeiro resultado aí positivo, 5x0 aí no Autos. Vamos escalar aqui o time. Jogar. Fortaleza e CRB de Alagoas. Copa do Nordeste, segunda rodada. Jogando em casa, a gente começou perdendo aí. Tite levou o cartão amarelo. Intervalo de jogo, CRB 1, Fortaleza 0. Ih, 2x0. Pô, Fortaleza mal. Péssimo resultado dentro de casa. Acabou. 2x0 pro CRB. Péssimo resultado. Vamos continuar. Não ofertar. Continuar jogo. Vamos escalar o time aqui. Clássico das cores aí, Fortaleza e Ferroviária. Botar aqui o Lucas Crispim no lugar do José Welison. José Welison aqui no Lucas Lima, que já saiu do Leão, né? Desde o ano passado. Aí, Ferroviário 1, Fortaleza 0. Porra. Copa do Nordeste, Fortaleza tá indo mal, viu? Colocar aqui o Romarinho no lugar do Matheus Vargas. Vamos lá. É, esse Autos é ruim demais. Aí deu outra sapecada, 4x0. 9x0 aí no, nos dois resultados.
Fortaleza tá com 7 pontos, ó. Ferroviário com 9, CRB com 13. Tem que ganhar do Ferrinho agora. Se não ganhar, tamo lascado, viu? Vou botar aqui o Fernando Miguel. Tirar o Felipe e botar o Jussa. Bora lá. Vamos botar aqui uma. Bora 4-4-2 ofensivo. É isso aí, nossa primeira vitória aí no Campeonato Cearense contra o Pacajus. Vamos ver se a gente consegue ganhar o título, né? Já fomos eliminados aí na Copa do Nordeste. Vamos tentar o título aí do Cearense. Fortaleza e Floresta agora. Aí, mais uma vitória aí, 3-0 aí no estádio Presidente Vargas, líder isolado aí do grupo Fortaleza. Crato e Fortaleza. E leve.
Levei um gol e virei. Agora a gente. Deixa eu ver aqui. Lucas Crispim, no lugar do José Welison. Seu time ganha um pouco mais de velocidade. Pênalti. Aí. É, vou botar aqui o Hércules para bater o pênalti. Não, tá aqui o Moisés. Pronto. Vai, Moisés, bate aí. Ixi. E é gol do Leão. 4-1. Gol de pênalti. 5-1, goleado. Show. Fortaleza 5, Crato 1. Não. Uma Fortaleza e Iguatu. 2-0 já. Eita, quebrou um jogador aí. Tá dando só Fortaleza, mano. Só dá Leão. Atlético Cearense e Fortaleza. Tite. Estádio Antônio Cruz, em Pacajus. Ah lá, aliás, em Caucaia. Deixa eu ver aqui. Não, tá aqui. Deixa eu ver. Agora é o clássico. Clássico rei aí. Tá aqui o Fernando Miguel no lugar do Max Wallef. Vamos lá. Ataque total e muito pesada. É gol do Leão. O Ceará empatou. 1-1. Vamos lá, Leão. Ceará virou. Acabou. Ceará se deu bem. Vamos lá, Fortaleza e Ferroviário, clássico das cores. Pato. Dois a dois. Pensei que ia perder outro clássico. Fortaleza e Caucaia, 2-0. Três. Thank you.
Fortaleza 4, Caucaia 1. Marulanda, não. Fortaleza e Casa, nona rodada. Pênalti pro Fortaleza. Quem vai bater? Silvio Romero. Ih, bateu na trave. Perdeu o pênalti, Silvio Romero. Foi cavar. Quatro a zero, 4 a 1, 5 a 1. Contra o Ferrinho, vamos lá. Vamos lá. Semifinal. Ih, vou perder na semifinal mesmo. Vamos. Vamos trocar de lado aqui. Bora, Lucas Crispim. Bora, Robson, fazer um golzinho aí. Isso. Opa. Quatro a um, goleada, hein? Vou botar aqui o Hércules. Matheus Jussa. Lucas Crispim. Felipe. Vamos lá, 0 a 0. Vou para a final, será? Final. Fortaleza e Ceará, final. Sei perdendo. Batei. Acabou o primeiro tempo. Vamos lá. Hércules no lugar do Lucas Lima. Lucas Crispim no lugar do José Welles. Vamos lá. É o primeiro jogo da final, hein? Acabou. Vasco oferece 6 milhões e 26 mil por Valentim De Pietri. Recusar a proposta. É a finalíssima. Ixi, começamos perdendo. Começa pros pênaltis, vai.
Vai, faz um gol aí, vai. Isso. Levar pros pênaltis. Pênalti! Vamos para os pênaltis. Vamos lá. Silvio Romero perdeu. Richarlison, gol. Moisés, gol. Ixi. Olha aí. Bora, Lion. Porra. É, vencemos 4-3. Fortaleza campeão aqui no Brasfoot, Campeonato Cearense. Campeão aí, Fortaleza. Legal, né? Pois é, galerinha, espero aí que tenham gostado. Se querem continuação aí de uma jogatina aí, quem sabe uma live, né? Desse joguinho. Bem divertido aí. Bem aí. Dá pra você usar bem a imaginação, bem legal. Com as escalações atuais, né? É isso aí. Valeu, forte abraço a todos. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até a próxima. Pra quem jogou LFoot, né? O Brasfoot é praticamente igual. Valeu, campeão cearense aí. Abraço. Thank you.